Vamos lá, queridos, para você que é do signo de Câncer, mais uma leitura na tua energia. Obrigada pela tua companhia, que Deus esteja sempre contigo. Hoje é segunda-feira, mais uma leitura na tua energia geral. Mas se você tiver a necessidade de fazer uma leitura particular, na capa e na descrição do vídeo você encontra o meu contato. Mila, eu preciso de um direcionamento, preciso saber o que está obscuro, o que está escondido na minha vida, preciso tomar um rumo, tomar decisões, não sei o que fazer, quero saber se há lealdade no meu casamento, no meu relacionamento, quero saber da saúde, presente, passado, futuro, tudo isso você fica sabendo através de uma leitura de tarô. Amém? Queridos, na capa e na descrição do vídeo você encontra o meu contato. Nesse número você fala diretamente com a minha filha. Pode ir sem medo, que dá certo. Três acontecimentos importantes que vêm para Câncer dentro. Era para me chamar caranguejo, mas esqueci. Mas tá certo. Dentro das próximas horas. Olha só. Queridos, aqui diz que você vai cortar contato com uma pessoa invejosa. Fala também que vocês estarão muito felizes em recuperar alguma coisa que você havia perdido. E um amigo hoje vai te pedir dinheiro emprestado. Já vou avisando, é uma quantia alta. Um amigo vai te pedir um valor alto emprestado, amém? E a gente dá continuidade à nossa mensagem para Câncer a partir desse momento. Essa semana, a reaproximação de um homem, de uma figura masculina, vai te deixar incomodado, principalmente por sentir que esse homem não é uma pessoa boa e que não há lealdade. Ok? Vocês estarão bastante. É como se você desse indícios ali para esse homem que não tem interesse nessa reaproximação. Setor financeiro. Vai haver sim desafios, mas vai haver colheita. Para quem vem se dedicando, plantando para colher a longo prazo, estudando, né, fazendo processo seletivo, essa semana vocês estarão tendo êxito, tendo vitória ali sobre o que vocês vêm plantando. Setor financeiro, vocês estarão em busca de novas oportunidades e há uma transição no setor de trabalho também nesse período. Alguém que te traiu, te passou para trás, volta a te procurar nesse período. Vocês estarão também com um pouco de dificuldade de falar aquilo que sentem. No setor de trabalho, vocês estarão tendo um pouco de dificuldade de confiar nas pessoas que ali te cercam. No amoroso, as dificuldades que você enfrenta, elas são passageiras. Eu vejo o início de uma nova caminhada, o início de uma nova fase. Para quem está querendo vender um imóvel, esse imóvel vai ser vendido dentro dos próximos dias e vocês estarão felizes, né, ao vender esse imóvel. Ouvir a tua intuição é necessária. Alguém aqui vai passar por uma dificuldade muito grande, aonde você vai ser avisado através da tua intuição, mas você não vai dar crédito. E isso vai fazer você passar ali um aperto. Você vai notar que tudo que você faz, fulano quer fazer também. Isso vai te deixar bastante encucado. Setor financeiro, guardar segredos sobre a tua vida. Vocês estarão também tendo que aprender com os erros de vocês. É como se houvesse amadurecimento. Quem nunca errou, queridos? Todos nós erramos e é natural que a gente aprenda com os nossos erros, né? Essa é a verdade. Setor de trabalho, essa semana vai ser uma semana bastante abençoada aí para vocês, aonde vocês estarão alcançando estabilidade. Honrar compromissos também. Vocês estarão conseguindo honrar compromissos aí importantes da vida de vocês.
Em relação à família, eu vejo você com um pouco de dificuldade em perdoar alguma coisa ali que aconteceu algum tempo atrás, e isso vai te incomodar. É como se você não conseguisse liberar um perdão aqui verdadeiro. Alguém vai perder um documento de um imóvel e vai dar trabalho ali para você tirar a segunda via. Talvez esse documento também te leve a ter gastos. Você vai bloquear alguém, mas eu sinto que pouco tempo depois a tua raiva vai passar, você vai acabar desbloqueando essa pessoa. Uma mulher, uma figura feminina, vai te pedir ajuda, mas essa pessoa só lembra de você quando precisa da tua ajuda ou do teu auxílio. Setor financeiro, vocês estarão vencendo as dificuldades. Eu vejo o fim de uma fase difícil e o início de uma nova caminhada. Vejo vitórias e o fim de uma. É como se houvesse aqui vitórias e o fim de uma fase turbulenta aí na tua vida. Aqui diz também que vocês estarão mudando de cidade dentro dos próximos dias. Alguém vai tentar puxar o teu tapete no setor de trabalho, mas é como se não funcionasse ali muito o que essa pessoa vai tentar fazer contra você. No amoroso, vocês estarão felizes em saber que alguém vai demonstrar ali carinho, afeto. É como se você assumisse um compromisso sério com alguém que você já conhece, que você já está saindo. Dentro dos próximos dias, alguém vai te trazer um aborrecimento. Você não deve emprestar teu veículo e alguém da tua família vai tentar interferir na tua vida, nas tuas escolhas também. Fala sobre uma mudança de cidade, aonde você vai e não vai falar para ninguém o teu endereço. Setor financeiro, vocês estarão vencendo as dificuldades, vencendo as adversidades. Vejo uma grande alegria no setor financeiro. Aqui diz que dentro dos próximos dias haverá vitórias, haverá estabilidade. Vocês estarão fazendo as pazes com alguém da família, com uma mulher. Essa mulher virá até você te pedindo perdão. Vocês estarão perdoando e permitindo essa mulher entrar na tua vida novamente. Vocês estarão também tentando mudar hábitos da alimentação, praticando exercício físico, vocês cuidando aqui mais da saúde. Setor financeiro, vocês estarão cortando gastos. Tem alguém aqui com problema cardíaco que precisa ir ao cardiologista, beber bastante água também. Você vai achar dinheiro, pode ser na rua, é como se você achasse ali um determinado valor. Outra coisa, para quem está vendendo imóvel, essa semana você vai fechar um bom negócio onde alguém vai te fazer uma proposta irrecusável. Setor de trabalho, fala sobre novas oportunidades, alguns terão dificuldade em se adaptar a um novo ritmo de trabalho ou pessoas ali que você terá que conviver. No financeiro, Deus estará abrindo portas e você conseguindo alcançar equilíbrio. Em relação ao amoroso, você vai evitar contato com algumas pessoas. Setor financeiro, vai haver mudanças significativas na tua vida. Vejo também você resolvendo uma questão da justiça que vem te incomodando, vem te trazendo preocupação. O dinheiro que você tem para receber já tem algum tempo, vocês estarão recebendo esse valor. Vejo também um documento que você vai assinar que te traz vitória. Pode ser aqui a tua aposentadoria. Vejo também alguém bastante indeciso ao teu lado que vai te surpreender aí durante a semana com um tipo de atitude. Vejo
um grande livramento que vem na tua direção aí durante a semana. Amém? Queridos, que Deus te abençoe, te livre e te guarde de todo mal. Até a próxima.